Pauzinhos de pim-pim-pim, a história vai começar assim. Não é uma caixa. Porquê que estás sentado numa caixa? Não é uma caixa. O que é que estás a fazer em cima dessa caixa? Não é uma caixa. É um monte de coelho. Caixa? Já disse! Não é uma caixa! Não se vê logo que estou a apagar o fogo! A sério? Agora vestiste uma caixa? Isto não é uma caixa! Sou um robô! Ainda estás ao pé dessa caixa? Não, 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 não! Não é uma caixa. Bem, então o que é? É minha. Não é uma caixa. Vum! Vitória, Vitória, acabou-se esta história.